CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Unigran Capital. Parceira em todos os momentos. Venha para melhor. Unigran e Saraiva de Resende. Conheça em Campo Grande a construtora acima das expectativas. O assunto agora é mercado de trabalho. Nós sempre noticiamos aqui oportunidades de qualificação profissional. Desta vez vamos falar de um laboratório da Paper Excellence, produtora de papel e celulose, que oferece cursos de graça. O Paper Lab, como é chamado, foi inaugurado no Distrito Federal no final de setembro. São Paulo e Mato Grosso do Sul também terão unidades e é sobre isso que a gente conversa agora com Guilherme Cunha Costa, diretor de Relações Institucionais da empresa aqui no Brasil. Bom dia, Guilherme. Bom dia, ouvintes da CBN. Muita satisfação estar aqui com vocês. Eu começo te perguntando como funciona esse laboratório. Nós iniciamos esse trabalho por Brasília, identificamos uma ONG muito qualificada, com mais de 20 anos de experiência, e que se dispôs a fazer uma parceria com a Paper, para que nós pudéssemos oferecer cursos, principalmente na área de informática, mas também de empreendedorismo, de mídias sociais e até mesmo desmontar e montar computadores e aparelhos de som. Então, nós, Reciclando o Futuro é o nome dessa ONG, nós estamos fazendo um laboratório piloto em Brasília que nós desejamos, sim, levar para o Mato Grosso do Sul. Quem pode ser qualificado e que tipo de qualificação é oferecida? Você já adiantou para a gente aí em relação aos computadores, né? São 16 cursos, como eu acabei de dizer, inclusive empreendedorismo, na qual a pessoa pode, a partir do momento que fizer o curso, se capacitar muito melhor para o mercado de trabalho ou mesmo empreender montando uma loja, um serviço. Todas as pessoas acima de 16 anos. Nós temos uma gama bem interessante de idades, onde há até uma senhora com 56 anos, não sei se a gente pode até chamar de senhora, mas ela se qualifica assim, e há jovens de 16 anos. O interessante disso é que 92% dos alunos que estão confeccionando o curso tem renda familiar até 2 salários. Então, nós percebemos uma disposição muito grande dessas pessoas em se desenvolverem e participar do mercado de trabalho, que é cada vez mais difícil. Quando teremos a unidade em Mato Grosso do Sul e onde vai ficar? Nós estamos em contato permanente com o secretário Jaime Veru, que a nossa ideia é fazer em Três Lagoas, porque é onde está a sede da empresa que nós somos sócios. Então, acredito que no primeiro trimestre do ano que vem a gente tenha a condição de estar aí em Mato Grosso do Sul, operando de uma unidade do Paper Lab em Três Lagoas. Uma coisa muito importante é porque essa ONG, ela deseja também ir para o Mato Grosso do Sul, ele não está, já tem contato também com a Universidade Federal daí, então nós temos muita condição de chegarmos muito bem amparados para atender a população, num primeiro momento, de Três Lagoas. Por que investir em qualificação profissional? Nós percebemos que isso é fundamental. É claro que nós apoiamos e até sabemos da importância dos programas sociais, mas a qualificação é aquela que efetivamente o indivíduo vai poder ter cidadania e orgulho do que ele faz. Nós não podemos ficar permanentemente com programas sociais. E nós, do outro lado, percebemos uma necessidade muito grande de profissionais. Então, por que não unir a necessidade desse brasileiro bom, que deseja efetivamente trabalhar, com a necessidade do mercado, que cada vez mais é exigente? Só para a gente reforçar, Guilherme, esses cursos, então, serão oferecidos de graça dentro do Paper Lab, né? Sim, são inteiramente de graça. Nós fazemos uma pré-seleção. Hoje em dia temos 100 jovens no Paper Lab, laboratório que está sendo desenvolvido no Distrito Federal, mas uma coisa importante é que a gente acaba transcendendo o aluno e fazendo um trabalho muito importante com toda a família. Eu tenho um dado aqui muito interessante de uma pesquisa que nós fizemos lá no Paranoá, que é essa cidade onde a gente está desenvolvendo esse trabalho, e 93% das demissões ocorreram por questões psicológicas. Então, muitas vezes o trabalhador ele tem conhecimento do que ele faz, ele tem competência para aquilo, mas ele não está num bom momento, ou dentro do próprio emprego, ou dentro da própria família. E nós estamos chegando também junto a esses familiares. Então, aquele universo de 100 alunos, a gente pode estar extrapolando aí para 200, 300, quem sabe até 400 pessoas atendidas. E esse vai ser o mesmo serviço que a gente quer implementar aí em Mato Grosso do Sul. Quem estiver interessado, então, tem que acompanhar pelo site de vocês, pelas redes sociais, né? Nós faremos uma grande publicação, nós voltaremos aqui, se vocês aceitarem, para poder comunicar isso aos ouvintes da CBN. Certamente as pessoas saberão quando nós chegaremos aí, e nós desejamos que seja no primeiro trimestre do ano que vem. Combinado, então. Obrigada pela sua entrevista, viu? Obrigado a vocês, um ótimo dia, e eu estou falando aqui direto da República Dominicana. Com muita satisfação estou atendendo a CBN durante um período das minhas férias, por isso até um pouquinho essa barba. Olha só, direto da República Dominicana, é o que a internet nos proporciona, né? Que bom que a gente tem essa ferramenta aí tão maravilhosa para poder trazer informação direto aqui para os nossos ouvintes. Um ótimo dia e muito obrigado. Bom dia. CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Unigran Capital. Parceira em todos os momentos. Venha para melhor. Unigran e Saraiva de Resende. Conheça em Campo Grande a construtora acima das expectativas.